Galera, é o seguinte, eu vim fazer um vídeo aqui para vocês, demonstrar um barulho insuportável, no meu caso, que eu já não aguentava mais, no Onix. O meu Onix é um 2015, modelo LTZ. E é o seguinte, aqui a gente achou primeira vez que poderia ser o escapamento. Depois achamos também que poderia ser o peito de aço, tal. E olhando, fuçando, achamos uma mangueira lá da direção hidráulica que poderia ser ela também, mas no fim não foi, galera. Sem enrolação aqui, eu vou falar para vocês, ó. Aqui na frente do radiador ela tem uma proteção para captar melhor o ar, o vento da estrada e refrigerar o radiador. Aí ela faz esse barulho aqui, ó. Parece, né, que é ferro, mas na verdade é um plástico que bate numa lata ali. E aí eu já soltei alguns parafusos. Vou estar arrancando o para-choque mostrando para vocês. Galera, aí ó, tirei o para-choque. Vai ter um plug do milha aqui para soltar, outro plug do outro milha e o plug do sensor de temperatura, que é aquele que aparece, ó, lá no MyLink, a temperatura externa, que é isso aqui, ó. Aí o principal aqui, o vilão que faz o barulho, ó, vocês dão uma olhada, é essa peça aqui, ó. Ela bate, ó. É um barulho muito chato, ó. Tudo solto, isso aqui é uma péssima engenharia. Também tem um plug aqui também, ó, que aparentemente ele também aqui, ó, também faz barulho. Tem até uma marquinha ali. Plástico esse carro tem demais, né? Isso aqui ainda, né? Isso aqui fica preso junto com o para-choque. Então acredito que não seja isso aqui não. Mas o principal é isso aqui, ó. Parece que é barulho de ferro lá dentro, mas na verdade é isso aqui. E o outro também é esse, ó. Acho que esse aqui também tá incomodando lá dentro. Aí, galera, uma dica para vocês então, é essa capa aqui, ó, que faz o barulho na frente do Onix. Acho que e o Prisma também, né, que é tudo igual. É só dando uma dica para vocês, galera. Espero que ajudem alguém também. Valeu, abraço, até mais.